Nesse período que o senhor esteve trabalhando, né, prestando alguns serviços para o Humberto Youssef, o senhor tem conhecimento da existência de outros partidos políticos que eventualmente seriam atendidos pelo seu Humberto Youssef? Sim. Pode especificar? Acredito eu que PSDB e eventualmente algum padrinho político do passado e provável conterrâneo ou da região do senhor Alberto. Esse padrinho político do passado, a gente poderia dizer padrinho político do passado aqui do Paraná? Sim. Parlamentar do Paraná? Sim. A gente não está entrando...